Olá, sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós vamos concluir a primeira parte do modernismo, primeira fase, no tocante às artes plásticas. Iremos tratar de dois nomes bem interessantes, um na escultura e o outro na pintura, Vittorio Brecheret, de origem italiana, e Vicente Urrego Monteiro. Bem, quando nós falamos do Brecheret, o Brecheret foi, sem dúvida nenhuma, um artista de vanguarda, porque ele teve um ecletismo nas suas formas bem interessante. A gente nota, por exemplo, nesta primeira peça, A Cabeça de Cristo, como ele quebra o tradicionalismo, porque a ideia do modernismo é exatamente essa, é quebrar o tradicional. Como é que o Cristo geralmente é apresentado? Cabelos grandes, louros, olhos claros, pele clara, nariz afilado. É um Cristo europeu. Mas o Cristo, nós sabemos que ele não era europeu, ele era judeu. Daí as tranças que o Cristo carrega, exatamente o costume de seu povo. Observe a formatação que ele dá à cabeça, onde ele deforma como se fosse um ovo de cabeça para baixo. Isto é cubista. E o mais interessante é que a cabeça ela está assim, inclinada. É como se o Cristo estivesse com a cabeça assim na cruz, já praticamente morrendo, a boca aberta. É uma peça que, se você for observar pela data, ela já tem praticamente 101 anos. É uma peça de mais de um século. E, curiosamente, coloque esta peça em uma loja de material religioso para você ver como muitas pessoas vão criticar, porque é uma peça bastante ousada. Nessa sequência, nós temos duas peças bem curiosas, Tocadora de Guitarra e A Bailarina. Note que A Bailarina, ela já tem formas mais naturais. Qual o destaque, então, que ele está dando para a ideia da movimentação? E quando você fala de movimento, dinamismo, em uma pintura, em uma escultura, você está lembrando de futurismo. Olha como ele sai do cubismo lá de Cabeça de Cristo e vem para o futurismo aqui. E depois retorna ao cubismo. Porque Tocadora de Guitarra é uma peça que dá a entender que ela está parada. Ela está fixa, tocando. O grande destaque são as formas, quer sejam linhas retas, quer sejam linhas arredondadas. Agora, aqui é o seu destaque maior. Memorial às Bandeiras. E é uma construção monumental, são 50 metros de extensão por 16 de altura. Nós observamos, por exemplo, na composição, que à frente você tem os bandeirantes, veja que há uma separação, e atrás você tem negros e índios empurrando um barco, o que deixa subentendido que eles estão próximos a um rio. Note abaixo um dos momentos do projeto original. Veja como ele foi mudando. Isto é bastante natural. Na confecção de uma obra de arte, da forma como você pensa inicialmente para a forma final, há uma grande diferença. Aqui, nós temos o túmulo de uma senhora que ela não foi pintora, ela não foi poeta, mas ela foi talvez uma das maiores entusiastas do modernismo, a senhora Olivia Penteado. As reuniões dos escritores modernistas aconteciam na casa dela. Foi ela, inclusive, que deu a ideia de sair viajando pelo Brasil, conhecendo o Brasil. E muito do que está em Macunaíma, não tenha dúvida, veio dessas viagens. O túmulo que ele fez para ela foi uma belíssima homenagem. Ele é cubista, principalmente pegando a parte de Nossa Senhora e Nosso Senhor Jesus Cristo. As três Marias que choram, elas são cubistas nas formas, mas o inchaço delas dá o tom expressionista. Então é um túmulo realmente muito bonito, uma belíssima homenagem a uma das grandes incentivadoras do modernismo. São aquelas figuras que ficam por trás nos bastidores, como Paulo Prado, como a Olivia Penteado, que o grande público muitas vezes não conhece, que acha que o modernismo só foi feito por Manuel Bandeira, Mário de Andrade e Oswald de Andrade. A coisa não é bem por aí. Bem, na sequência, nós vamos falar de um pintor muito,
mas muito eclético, Vicente do Rego Monteiro. O Vicente do Rego Monteiro, ele tem um ecletismo a tal ponto de você chegar a colocar duas telas dele e você jurar que são de pintores diferentes. Nesta sequência que nós iremos mostrar, foi um trabalho que ele fez para um livro que trabalhava lendas e folclore lá da Amazônia. E aqui você tem a questão do boto. Você sabe que a lenda do boto, ele pega as moças na beira do rio, leva para o fundo d'água e a moça aparece grávida. Mas, curiosamente, notamos que, nesta época, o Vicente do Rego Monteiro estudava muito a cultura japonesa. Dando uma ampliada na imagem, nós percebemos, por exemplo, que o rosto dos dois personagens, tanto do boto quanto da moça, estão mais para traços orientais do que indígenas. E uma outra coisa interessante, se você for pegar a indígena brasileira, ela tem seios um pouco grandes. E você for pegar a japonesa, não, como aparece exatamente nesta tela. Então, ele tem uma mistura de traços indígenas com traços orientais aqui. Aqui, mais uma outra lenda, Manioca, que vai retratar o nascimento da macaxeira. Em Manioca, a gente percebe que essa moça que está ao centro, ela é filha do pajé. E ela chega e diz: pai, eu sou virgem, mas eu estou grávida. O pai, obviamente, não acredita. E à noite, um espírito chega para o pai e diz: sua filha está falando a verdade. Será que essa história lembra alguma história bíblica? Pensa bem. E aí, o que é que acontece? Nasce essa criança, muito mais branca do que a média geral dos índios. E quando ela está com seus 4, 5 anos de idade, mais ou menos, ela chega a falecer, do nada. Ela é enterrada, e de onde ela é enterrada, surge a mandioca. É por isso que você vê aquela casca grossa, escura da mandioca, ou macaxeira, e quando você a quebra, ela é extremamente branca por dentro. Então, é uma lenda indígena que o Vicente do Rego Monteiro retratou aqui. Perceba como o traço agora mudou. E mudou realmente de forma bastante drástica. Embora tenhamos aspectos cubistas e, obviamente, expressionistas no inchaço, nós percebemos que aqui o traço, o estilo, foi realmente revolucionário comparando ao que nós estávamos mostrando para você. Nós temos uma índia marajoara, o nome da tela se chama Figura Sentada, ela está com as mãos assim, há um foco de luz nas aves que estão no canto, e você percebe uma coisa bem interessante. Eu quero que você observe o tronco dela. Ele fez um rosto no tronco, onde os olhos são os seios, o nariz é, de certa forma, o umbigo, e a parte da barriga é a boca. Note as pernas no formato do infinito. Então, o geometrismo da cabeça, do cabelo, do rosto, dentro do tronco, as pernas com infinito, realmente marcam um estilo cubista muito interessante. Olha só, comparando com a Vênus de Lindelof, que é uma peça lá da pré-história. Então, você nota que a comparação, ela é salutar no sentido de mostrar traços primitivistas. Então, você nota que a comparação é salutar no sentido de mostrar traços primitivistas. Atirador de arco. Atirador de arco. É, o Jean-Baptiste Debré, inclusive, chegou a fazer uma peça muito parecida neste sentido. Notamos aqui, mais uma vez, o geometrismo das formas, que é o cubismo, e o inchaço, que é o expressionismo. Mas tem uma coisa interessante. Nós temos três elementos nesta tela. Veja que o primeiro, ele está aqui para baixo, ele vai atirar, né, o arco, e os outros dois estão na lateral.
Eu quero que você perceba a forma como esses dois que estão nas laterais, eles estão trabalhados, que é exatamente aquela técnica egípcia da lei da frontalidade, onde a imagem vai ser retratada pelo seu melhor ângulo de visão. Então, na lei da frontalidade, os pés estão sempre de lado, o tronco está sempre de frente, a cabeça sempre de lado, os braços também. Então, veja que ele colocou sutilmente traços da arte egípcia, inclusive até esta formatação do movimento, dentro do primitivismo brasileiro, mesclando cubismo com expressionismo. Deposição ou pietà. Ora, imagine uma linha que faça o contorno em todas as três formas humanas presentes nesta tela. Você vai ter a forma de um chapéu. Observe as pernas de Nossa Senhora, dos joelhos para baixo. A questão do arredondamento, dos traços, da roupa. Veja o inchaço do Cristo. Então, é uma peça onde o cubismo ele chega a ser bastante ousado em alguns momentos, além, claro, do expressionismo. Mulher diante do espelho já mudou totalmente o estilo, porque agora ele deixa aquele inchaço tipicamente expressionista que marcou parte de sua obra, que marcou a obra de Di Cavalcanti também, e ele trabalha com linhas sinuosas, o geometrismo dentro de linhas sinuosas e um nu artístico, porque a moça está desnuda da cintura para cima, de costas para nós, marcam a tela. Este Cristo, ele é interessante. A crucifixão ou crucificação, tanto faz, são sinônimos. A ideia que passa é como se fosse um avião visto de cima. A questão da proporcionalidade, o que há de um lado do outro, é simplesmente perfeita. E as duas Marias estão aqui, Nossa Senhora e a Dona Maria, elas estão rentes, exatamente proporcionais. Então, se passarmos uma linha bem ao centro da figura do Cristo, você notará que a proporcionalidade de um lado é exatamente igual à do outro. Bem, ficamos por aqui e no nosso próximo encontro, nós já começaremos a falar da segunda fase do modernismo brasileiro, falando das tendências do Grupo Santa Helena, falando de Cândido Portinari e de outros nomes que vão surgir e que vão dar a tônica da arte contemporânea, tá? Um grande abraço e fiquem com Deus!